Esse homem foi dormir num bosque à noite e olha só o que aconteceu com ele. Ele tem essas vans de viagens que eu acredito que ele deve até morar nela. Isso porque assim, é uma van completa que tem tudo. Ele conta que ele tava viajando num bosque deserto e em um certo momento, ele decidiu parar lá pra dormir. Ele escolheu assim um lugar pra dormir que era no meio do nada. Só tinha árvore e árvore. Mas só que como era muito tarde, ele não queria andar mais. E aí, enquanto ele tava se preparando pra dormir, ó, isso aconteceu. I don't think I'm going to be getting much sleep.